Olá a todos do canal Adriano Araújo, muito boa tarde galera. Galera, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, apertar o sininho das notificações, também seus comentários abaixo, tá certo? Bom galera, a gente vai falar sobre o nosso querido aí Eliseu Silva TV, esse anjo de Deus, né? E que ele postou o vídeo, né? Postou nesse instante, tem 55 minutos de vídeo. E ele mostrou aí toda a honestidade, né, do poço, a quantidade dos valores que ele gastou no poço do Walter, né, do casal do poço. É bastante lindo ver a honestidade da pessoa e mostrar o tanto que gastou, né. Meus parabéns pelo Walter, né, também, né, pelo poço, né, que o desejo dele era ter o poço, porque ele ia buscar água bastante longe, a 15 quilômetros, e aí foi realizado esse sonho maravilhoso do nosso querido Walter e Gisele, né. E também junto com os inscritos também, que são maravilhosos, que doaram na vaquinha, né, o Eliseu Silva TV, esse anjo de Deus, junto com o Elito, trazendo aí a transparência, né, dos valores que foi gastado no poço, né. Ele deu os valores, muita honestidade, né, da parte de Eliseu Silva TV, chegar e mostrar a verdade. Isso é bastante bonito da parte da pessoa, mostrar a honestidade, serve de exemplo aí para os políticos ladrões, né. Serve de honestidade para os políticos ladrões, que falta aí transparência de mostrar a verdade. E esse anjo de Deus, Eliseu Silva TV, mostrando aí a verdade, né? Mostrando a verdade, toda obra que ele faz, toda doação que ele recebe, né, para as obras sociais, o nosso querido Eliseu Silva TV mostra aí as transparências, mostra aí os valores divulgados no seu canal. E isso é bastante lindo e maravilhoso, a pessoa ser honesta, né? Ser honesta e mostrar aí a verdade, né? Isso é bastante bonito, galera, da atitude do nosso querido Eliseu Silva TV, mostrar aí os valores, o tanto que foi gasto, o tanto que veio doação, né? Tudo bonitinho ali, perfeito, mostrando a verdade dos fatos, das doações que recebe. Se serve, né? Serve de exemplo para os políticos ladrões que precisam assistir esses vídeos maravilhosos e aprender muito aí com o nosso querido Eliseu Silva TV, esse anjo de Deus. E aí, galera, o que é que vocês acharam da honestidade do nosso querido Eliseu Silva TV, mostrando a verdade, mostrando a realidade dos fatos, né? E o tanto que gasta. O que é que vocês acharam da honestidade do nosso querido Eliseu Silva TV? Comente abaixo o que é que vocês acham. Eu achei maravilhoso, tá certo? A honestidade do nosso querido Eliseu Silva TV, tá certo? Também não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, apertar o sininho das notificações, também seus comentários abaixo, o que vocês acham do nosso querido Eliseu Silva TV, esse anjo de Deus e também muito honesto. Tá certo? Comente, tá certo? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.